Boas, pessoal! Aqui fala Formonas e sejam bem-vindos a um novo vídeo aqui no canal. E hoje eu trago algo interessante, um jogo que saiu chamado Bitcoin Enigma. O jogo é sinceramente muito simples, dizem que se nós resolvermos 24 enigmas, nós ganhamos cerca de 12 mil dólares, que é um chamado Bitcoin. É literalmente o que diz a descrição, só seja o primeiro a resolver os enigmas de Monte Cripto. Nós temos de literalmente tentar descobrir alguns puzzles e a primeira pessoa a chegar lá ganha acesso, tecnicamente, a uma carteira que tem um Bitcoin. Para aceder a esse Bitcoin, nós temos que, lá está, descobrir 24 enigmas e depois recuperar o arquivo wallet.dat que está ali, localizado nos fecheiros do jogo. Ao abrir esse fecheiro, como é óbvio, diz agora Enter Password. Nós temos que inserir essa password. Para quem não sabe, só o Bitcoin é literalmente uma moeda, mas virtual, digamos assim, é descentralizada. Neste momento, um Bitcoin vale 10.650, mas ainda ontem, pessoal, ela valia cerca de 12 mil dólares, portanto, ela vai variar bastante, já que é uma moeda muito volátil. E outra coisa interessante é que essa carteira já está mais cheia. Parece que as pessoas começaram tipo a encher ainda mais o prémio. Literalmente aumentar o prémio, que agora é de 1.002 Bitcoin, que é literalmente 10.684, se nós fizermos as contas. E eu quero ganhar esses 12 mil dólares. Estamos dentro do jogo, pessoal. Eu também tentei ver, para quem percebe disso, não existem qualquer tipo de criptominers no jogo para eles ganharem dinheiro com isso. Eles tecnicamente, se venderem 10 mil cópias, já que o jogo custa cerca de 1 dólar, eles conseguem literalmente lucrar, já que 10 mil dólares é mais ou menos o preço. A Bitcoin é protegida com uma password composta de 24 palavras. Para encontrar a password, tens de completar o enigma que está neste labirinto. Basicamente, temos de ser os primeiros. Eu estou a jogar literalmente no dia, portanto, isso é ótimo. Ok, nós podemos literalmente entrar por qualquer dos lados e começar a resolver algumas das questões. A parte interessante é que nós nunca sabemos ao certo o que é que pode nos calhar e temos uma hora. Existem pessoas aqui que vão tentar ajudar, caminho errado, ou tentar literalmente prejudicar-nos. Eu acho que esta linha, pessoal, significa que eu já passei por aqui. Isto, pelo que eu sei, esta primeira fase é um género de um labirinto, portanto, nós temos de descobrir tipo as portas por aqui. Temos de descobrir umas portas que existem e tentar descobrir tudo o que é que se passa. Oh. Ahá, uma parede invisível, olha para aí, já estou a descobrir coisas. Eu provavelmente não vou estar a mostrar tudo, só quando conseguir finalmente encontrar algo de jeito, porque até lá eu não sei de nada, eu não sei se me interessa. Nós temos também, não sei se dá para ver, pessoal, se eu me lembrei de colocar, mas temos um temporizador, temos uma hora, e quando essa hora acabar nós recomeçamos tudo do zero, ou seja, quem quer fazer isto tem que completar tudo em uma hora, ou então o temporizador acaba. O temporizador deixa, não nos deixa continuar, literalmente. Ok, reiniciamos. Eu devia estar a ver tipo um mapa. Nós temos um mapa, tecnicamente, só que este mapa não me parece nada fácil, porque suponho que eles não querem que ninguém descubra esse Bitcoin. Só para vocês verem, pessoal, estou aqui há 2 minutos, ainda não encontramos nada de importante, nada que seja realmente interessante ou que nos possa dizer qual é a password para a carteira. Por favor, digam-me que está algures aqui. Eu só queria descobrir primeiro a próxima, pessoal. Eu estou a andar para trás, não estou? Eu sinto que estou a andar para trás. Eu posso colocar também umas placas aqui, dizer Venom. Se vocês jogarem, pessoal, eu não recomendo, ok, pessoal? Eles não pagaram algo assim. Eu estou a fazer porque é interessante. É um jogo totalmente diferente do que eu já tive. Oh, ganhei uma conquista. Venom esteve aqui. Pode ser que eu vos encontre aqui, era interessante, eu acho. Mas sinceramente eu nem recomendo, pessoal. Eu juro que nunca vou ser o primeiro a encontrar o Bitcoin, já que há pessoas que devem viver aqui dentro. Estamos numa área diferente agora. E acho que encontramos a nossa primeira porta, pessoal. Ok, está fechada. Birdsley diz. Ok, está a dizer que os pássaros colocam este. E eu vou escrever aqui, pessoal, deve ser eggs, lá está. Eu vou apontar tudo, eu não sei se isto significa que é a primeira palavra ou a primeira etapa da primeira fase, mas vou escrever eggs, só para saber, literalmente, está aqui, ok? E funciona, ok, temos uma primeira palavra. Segunda porta, pessoal, literalmente quando eu parei, ok. Quem pintou a última ceia? Leonardo DiCaprio. Leonardo da Vinci? Não. A última ceia. Ah! É
mesmo! Eu sabia, pessoal. Temos eggs e Davinci, e temos duas neste momento. Já temos duas palavras, pessoal. Eu também não gosto de ti. Ele já não volta a aparecer. Eu estava a ver se ele aparecia duas vezes, só naquela. Ok, temos aqui a terceira palavra, suponho eu. Existe uma forma. Existe uma forma de me ver mais rápido neste labirinto? Será que sim? Sim. Espera, Davinci, ovos e. Yes. Sim, basicamente. Não! Yep, teve aqui alguém, pessoal! alguém que nós conhecemos! Nunca confio nas placas! As placas estão a aparecer novamente! Help! Ajuda! Está aqui a dizer alguma coisa importante! Eu só tenho receio que apareça alguma coisa que nós não devemos ver, pessoal! Chupa. Ok, lá está! Há pessoas que ficam literalmente chateadas com isto! Eu também ficava! Bye bye! Ok, temos uma nova área, suponho eu! Existem áreas diferentes, mas. Este labirinto parece não terminar. Mas finalmente temos aqui outra porta. Eu só queria sair do labirinto da primeira parte. Qual continente pertence Cambódia? Cambódia? Ásia, talvez? Eu não sei a certeza. Está certo. Ótimo. Ok, Ásia. Vou escrever aqui, pessoal. Já temos quatro palavras. Se bem que esta... Acho que lá novamente não faz parte. Mas eu quero acreditar. Estou a dar respostas aqui. Espera. Ok. Qual é... O composto químico ou fórmula química da água. Só para vocês verem, pessoal, se escrevemos algo errado como HO. Eu não consigo escrever HO. Dá errado, ok? H2O. Certo? Espera, escrevi mal? Da água. Fórmula química. H2O, supostamente. O que é que eu fiz de mal? H2O. Será? Eu sou idiota, eu escrevi zero, pessoal. Mas H2O, ok. Nós temos aqui mais... Pessoas a escrever-se. Sucabliate! Não querem saber o que é que significa. Strack. Ok. Tenho saudades do PUBG. O jogo é interessante, mas lá está. Podemos falar como pessoas. Chilis. Ok. Aqui diz, pessoal, para irmos para aquele lado. Nós parece que. Finalmente estamos numa área nova. O que torna a coisa interessante. Outra parte do labirinto. Ok, nós podemos descer agora. Ah! Oh! Ganhámos? Eu suponho que não, pessoal, mas lá está finalmente uma coisa diferente. Ninguém é surdo como aquele que não quer ouvir. Às vezes a ordem vem do caos. Os servidores estão à espera de ser ativados. Ok? A ordem vem através do caos. Espera. Oh não. Oh não. Existe uma ordem? Será que existe uma ordem destas coisas que nós temos que fazer? Eu só tenho 44 minutos, eu não tenho tempo para estas coisas! Esta música é brutal. Eu devo dizer que não está mal feita, mas o resto é coloca-nos sempre ansiosos para saber qual é a palavra seguinte. Está aqui um livro. Será que existe alguma dica? A ordem vem do caos. Mas isso é uma frase bastante conhecida, mas não sei como é que isso nos pode ajudar. Ah! Ok, se alguém souber isto, só digam aí nos comentários se alguém resolver eventualmente. In my blood. Nas minhas veias. Está o meu sangue. Eu vou voltar a andar por ali, pessoal, e vamos tentar ver. Porque isto não tem uma palavra, portanto, se calhar nós nem precisamos de estar aqui. Vamos voltar a subir, pessoal, e ir naquela direção como a mão está a apontar. E talvez encontremos algo diferente. Por favor. Outra porta. Ok. Eu nem sei se quero ver as placas. Estou perdido. Eu também, amigo. Ok. Será que nós vamos virar cyborgs? Que são tipo meio humanos, meio máquina. Vou dizer sim. Ok. Outra palavra sim. Tecnicamente isto conta com a mesma, eu diria. Portanto, eu diria que não vai ter duas palavras iguais. Portanto, continuamos a ter 6. Apesar de, novamente... Se calhar não fazem parte, mas 6 de 24 era ótimo. Voltámos outra vez a esta parte do mapa. Eu não sei se estou contente. Qual é o maior oceano do mundo? O Pacífico? Acho eu. Ok, estou certo. Pacífico. E temos logo outra porta. Ok, temos 9. Qual é a maior floresta... floresta tropical, eu acho, do mundo? E eu acho que é Amazonas, certo? Ué, eu sou muito bom, pessoal. Vocês podem ver, aqui está uma cabeça. Aqui está uma cabeça inteligente. Qual é o número romano
MXVII, na forma arábica numeral. Eu acho que é. Temos ali que é 50, acho, ou 500. Acho que é 50, vou dizer 50, 68, talvez 68? Não, parece não. Então, se for 100, vamos tentar fazer 100 e 1 e 8, 118. Eu sou idiota, pessoal, é 2018, certo? MM é 1000. Não liguem, pessoal, 2018, este ano. Eu vou aumentar. Eu depois de dizer que era inteligente, eu dizer aquilo. Peço desculpa, já não me lembrava. C é que acho que é 50, talvez, possivelmente. Ok, estamos a ir para o local certo, pessoal. Vejam que o nosso mapa está a ficar maior para o local certo. Eu provavelmente não vou conseguir terminar o vídeo e descobrir moeda. É impossível, pessoal. Ok, quando nós estamos a gravar, nós nunca estamos. As perguntas são aleatórias. Quando é que o primeiro humano colocou o pé na Lua? Quando? 1998? 1998. Ventes a ter nascido. 1969! À primeira! Não foi nada! 1969. Ok, eu sabia! Eu tenho aqui algumas. As perguntas acho que são aleatórias, o que significa que não são as respostas às chaves que nós precisamos. Quanto é que é 2. Ok, menos 2 vezes 5 dá 1. É 1, basicamente. É literalmente 1. Ok, está certo, ótimo. Mais um bug sem saída, pessoal. Lá está, isto é verdade, suponho eu. Eu nunca vou conseguir descobrir em vídeo porque é complicado, mas eu não sei se querem ver mais, mas é interessante para se alguém estiver interessado e foi um jogo diferente. É interessante ver a imaginação das pessoas. Provavelmente ou eles ficam ricos ou eles ficam pobres, é literalmente isso. Mas se quiserem ver mais, só deixem um super gostei. Não percam o vídeo que eu coloquei há umas horas atrás, é importante. E um abraço e até à próxima.